Esqueci de deixar o dinheiro da faxineira. Mas também com a quantidade de trabalho que eu tenho toda vez que venho a São Paulo, uma loucura. Desculpa esfarrapada, né? Desculpa nada, isso é falta de respeito. Imagina, se eu trabalho muito e a faxineira, que trabalha 8 horas por dia limpando a sujeira dos outros e não tem tempo de limpar nem a sujeira dela própria, né? Dos filhos dela. São muitos. E no final do dia não recebe o pagamento. Não suporto isso. Não dá pra entender que numa cidade como São Paulo, quando você anda pelas ruas, tem que tomar cuidado pra não tropeçar em crianças mendigas e drogadas caídas no chão. E não me vinha com essa história de que isso é assim no mundo inteiro, não. Isso já virou coisa nossa. É o prazer de colocar a injustiça social como uma característica cultural. Eu não suporto isso. Vai acabar gerando orgulho, porque tudo que é exclusivamente nacional é motivo de orgulho. Futebol, café, mulata, injustiça social, crianças mendigas na rua, coisas típicas do Brasil. É muito explícita essa cena. Não seria melhor fazer de uma forma mais adaptada à realidade? Oh, vambora! Fora daqui! Vamos! Vamos! Pode comer resto, não! Fora daqui! Ih, esqueci de deixar o dinheiro da faxineira, coitada. Tudo bem, né? Semana que vem eu pago. Uma perfeita forma de dominação autoritária. A felicidade. Mas é interessante como ainda se insiste em criticar a Bahia. É claro que é só inveja da genialidade do projeto baiano. Enquanto o resto do mundo se esforça para dominar as massas, seja pelo capitalismo, o socialismo, a guerra, a revolução, até o consumo, eles não. Eles só fazem o suficiente para gerar felicidade. Mantém todo mundo pobre, colocam um som para tocar e pronto. Tudo bem que eles sejam gênios. Mas por que os que não querem ser felizes são obrigados a participar? Se todo mundo prefere ficar feliz, por que a gente não desiste de vez da bandeira da ordem e progresso e assume definitivamente essa ficção barata da felicidade moribunda, podre, mijada,
essa imagem aprimorada da brasilidade enlatada que é boa para todo mundo. Eu já estou velho demais para faturar com isso. Não tem tua casa para mijar, seu porco? Claro que o Brasil sempre teve governos ditatoriais com alguns breves períodos de democracia. Então não adianta achar que ser democrático é dar o mesmo peso para a opinião de todos os cidadãos, sendo que só o Sul é industrializado o suficiente para segurar o resto do país. O primeiro mundo já provou que o trabalho, o desenvolvimento, são os únicos caminhos para realmente se chegar à liberdade democrática. Então, para que perder tempo com essas questões que não levam a lugar nenhum? Livros como esse, Brasil Ilegal, de Alfredo Burr, são exemplo típico dessa perda de tempo. Porque eu, que trabalho 16 horas por dia, ainda tenho que ficar ouvindo essa discussão sobre formas de dominação. Ficar divagando sobre quem domina quem. Porque só dá para divagar se tiver gente trabalhando para segurar o país. Olha, podem falar o que quiser. Mas se todos tiverem trabalho, os problemas com a liberdade ficam bem mais simples. A liberdade de consumo é a única que deu certo até hoje. É por isso que nós, sulistas, que compreendemos bem esse espírito progressista brasileiro, é que temos o papel de gerar a identidade nacional. Esse nosso comportamento baseado no trabalho é o único capaz de preservar o país unido atualmente. Uma perfeita forma de dominação autoritária. O trabalho. Mas é interessante como ainda se insiste em criticar o Sul. É claro que é só inveja do projeto sulista. Enquanto o resto do Brasil se esforçou para escravizar os índios e os negros, eles não. Eles só fizeram o suficiente para garantir a exploração da forma já conhecida. Arrancaram a vegetação nativa, mataram todos os índios e trouxeram seus próprios escravos, poloneses, ucranianos. Aí botaram todo mundo para trabalhar e pronto. Todo mundo gosta tanto de trabalhar, por que a gente não desiste da felicidade preguiçosa e importa de uma vez por todas a civilização europeia? Só que daí a gente vai ter que trazer também o que fizeram questão de esquecer por lá. Os movimentos revolucionários, as guerrilhas, o terrorismo, a anarquia. Deus deu a terra para todos os homens.
para todos os homens! E não foi só para fazendeiro rico, não! O país precisa saber da nossa dificuldade! O problema não é só nosso, não! O problema não é só nosso, mas é do país inteiro! O país precisa do nosso trabalho para crescer! A terra é de quem planta! A terra é de quem planta, companheiro! Essa nossa manifestação aqui não é uma invasão! É uma questão de justiça! Atenção, todo mundo! De volta pro caminhão! Teve um erro! A gente tá invadindo a fazenda errada! Não pode ficar aqui! Por favor, todo mundo pro caminhão, rápido! Vamos! Companheiro, de quem que é essa fazenda? Siqueira. Siqueira, Siqueira. Então serve, poxa! Companheiros! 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 A nossa luta é uma só! E vale em qualquer lugar! Acabamos de decidir que ficaremos aqui mesmo, já que aqui estamos! Que temos aqui! Vamos continuar montando tudo no mesmo jeito, aqui mesmo! Não vamos continuar obedecendo, feito escravo! Vamos! Mas isso não tá muito certo. Oh, companheira, a nossa luta é essa mesmo. O senhor não chama a gente de escravo. Ah, isso é uma questão de ponto de vista. Escravo é diferente de trabalhador. O senhor tá confundindo as coisas. Companheira, isso é uma questão de ponto de vista. Aqui não tem nenhum escravo. O salário baixo é uma nova forma de escravidão. No Brasil, todo trabalhador é escravo. Continua sendo escravo. Montesquieu dizia há séculos atrás que, nos países tropicais, a civilização tinha sérios entraves ao seu desenvolvimento. Dizia que o sangue engrossa com o calor, dificultando o raciocínio. Isso já foi uma explicação. Na época era honesta, difícil de contra-argumentar, porque convencia. Mas o que é mais importante, então? Explicar a realidade ou convencer? Será que a ausência de civilização pode ser uma coisa boa? Seguindo pela lógica, é bem mais simples. Se não há civilização, há, consequentemente, a barbárie. É por isso que a lógica indutiva me assusta. Ela acaba com a indignação. Se a gente for tentar explicar o espancamento de um índio através da realidade, vai chegar a que conclusão? É claro que, na verdade, aquele índio deve ser um traficante. Ou, se não, deve ter comido a mulher do policial. Mas desde quando isso explica alguma coisa? E se essa realidade não me convencer? Bom, os índios, que era a população original aqui da terra, já exerciam violência entre eles. Violência sempre existiu.
mas eles organizavam a violência e até a guerra de forma ritual. Se bem que o jeito de fazer as coisas hoje em dia não deixa de ser ritual. Um ritual de bater sistematicamente no mais fraco. Interessante que nós compreendemos a violência dos índios com facilidade. Será que eles compreendem a nossa? De exterminá-los sistematicamente? Pela lógica, sempre tem que ter alguém para apanhar no final. Isso convence qualquer um. Os últimos 500 anos mostraram o quanto a sociedade ocidental depende da racionalidade para se desenvolver. Irracionalidade, como entendemos em Chavante, Rostawaihunwa, significa necessidade da superioridade. O livro Brasil Ilegal é mais uma tentativa desesperada de manter esta superioridade. O livro dele despreza o extermínio sistemático dos povos indígenas, não esquecendo que foi em cima deste extermínio que surgiu esta pretensa união da nação. Talvez seja por isso que nós índios, que compreendemos bem este espírito brasileiro do extermínio, tenhamos o papel de tentar sobreviver para realmente gerar a identidade nacional. Trabalhador tem que trabalhar! Em qualquer lugar do mundo, trabalhador trabalha! Isso não é motivo para reclamação, viu? Quem não quiser que vá para outro lugar! Como para outro lugar? Como para outro lugar? São esses trabalhadores aqui é que mantêm a prosperidade aqui do Sul! Se eles forem para outro lugar, quem é que vocês vão explorar, hein? Quem? Exploração tem no mundo inteiro! O problema aqui são esses nordestinos aí, que continuam vindo pra cá. Quantos nordestinos vieram pra cá hoje, hein? Nordestino? Nordestino? Nordestino não vem pra cá, vai pra São Paulo. Eles continuam vindo pra cá e nós aqui do Sul somos obrigados a sustentar a incompetência do país inteiro. Já tá completamente enganado, ou então é surdo. Não tem nordestino aqui! Quer saber de uma coisa? Eu não sou obrigado a ficar aqui esperando até ter vocês, vagabundo! Resolve ir embora! Vagabundo não, hein? Vagabundo não! Vagabundo! É vagabundo! Bora, agora eu quero ver! Agora nós vamos ver quem vai ganhar! O separatista ou o vagabundo? Fica na tua, hein, alemão! Fica na tua! Não é alemão, hein? É polonês. E você com essa pinta de capataz querendo dar uma de defensor dos trabalhadores. Fica quieto! Fica quieto, eu já tô irritado com a burrice do velho! Mas você fala da burrice do velho como se ela fosse ruim. Não é bom o inimigo ser burro? Coloca o saco! Quebra! Concordaram! Concordaram! Tá vendo como não é difícil ficar do mesmo lado? Nunca demonstre expressão alguma. Só dê sugestões quando for solicitado. Apenas sirva a todos o mais discretamente possível, colocando os pratos pela esquerda e retirando pela direita, entendeu? Perfeitamente. Ok, agora faz como eu te mandei.
Dessa maneira, você só vai terminar quando o restaurante estiver cheio. Perfeitamente. O fio da faca tem que ficar virado para o lado de dentro. Isso é realmente importante? Olha aqui. As pessoas vêm aqui para se sentirem bem com alguns detalhes. Depois, eu gosto dos detalhes. E você, como empregado, também vai ter que gostar. Mas o mais importante é corrigir garçons novos que chegam a São Paulo convencidos de que já sabem de tudo. Eu tenho certeza que a senhora foi humilde o suficiente para aprender tudo o que São Paulo oferece. O senhor Luiz tem muita sorte de ter uma gerente assim para o restaurante. Você se acha engraçado, né? É. Você é novo aqui. Vai colocar sua roupa. Mais uma infância destruída pelas maravilhas da escravatura. Esta, por incrível que pareça, foi a verdadeira infância de Amanda, a sofisticada e elegante gerente do restaurante do Luiz. Mas inventar outro passado para Amanda, por exemplo, não chegaria nem a ser uma mentira. Se os operários franceses e padeiros italianos podem virar aristocratas quando chegam aqui, Amanda também poderia passar a ser uma digna representante da aristocracia bucólica brasileira. Tradição aqui é uma questão de opinião. Então vamos lá. Eis a pequena Amanda, filha da mais perfeita mistura de índios, negros, brancos e derivados. Crescida num lugar bem próximo da visão de um possível paraíso terrestre. Nutrida de todas as esperanças das lendas e mitos que chegaram até ela através do encontro de todas as culturas legitimamente sul-americanas. A minha mãe sempre me contava uma história que eu me lembro até hoje. Ela dizia que muito antes do tempo dos homens havia um Deus que vivia um sono eterno. Até que um dia, cansado de só dormir, ele resolveu fazer alguma coisa. Só que quando ele tentou levantar, ele não conseguia, porque naquela época o céu e a terra ainda estavam grudados. Até que um dia ele usou de todo o seu impulso e conseguiu separar o céu da terra. E esse céu só existe porque esse Deus ainda está de pé. A minha avó também contava uma outra história. Ela dizia que Deus era brasileiro e que os galhos retorcidos da vegetação lá do Cerrado eram a prova do peso de Deus que deixou as árvores amassadas. Ah, e eu passei minha infância inteira achando que um dia ia dar de cara com esse Deus. Bom, mas deixa eu ir trabalhar, senão vou embalar nessas histórias e já viu, né, gente? Com licença. Se as árvores estão amassadas, ainda deve dormir de vez em quando, né? Isso é certo. Gigante, eternamente adormecido em berço esplêndido. É. Por isso que não faz nada. Vem pra cá só pra dormir. Capaz dele fazer também suas necessidades fisiológicas, o que é muito natural quando se acorda, né? Isso explicaria bastante coisa. Deus é brasileiro? Não. Lá ele só vai para dormir e o banheiro.
Maria Alice, está faltando um botão. Qual é a instrução da Josilene em relação a isso? Ai, Carlos, coloca outra camisa, vai. Josilene, vem cá, por favor. Por favor, Carlos, depois eu falo com... Mas... Se você não conserta na hora, começa o relaxo. Josilene, quando uma camisa está no armário, supõe-se que ela esteja pronta para ser usada. Senão ela não deveria estar no armário. Entendeu? Quando você lava ou passa uma camisa, você deve normalmente verificar se está faltando alguma coisa ou se ela está rasgada. Se uma camisa tem 6 casas, ela deve ter 6 botões, ou então ela não está pronta para ser usada. Não deve ser colocada no armário. Você entendeu? O senhor quer que eu troque o botão? O que você acha, Josilene? Bom, vamos lá. Você pega uma agulha, que é um instrumento comprido de metal, com uma ponta bem mais fina que a outra. Na ponta mais grossa tem um orifício, através do qual você deve introduzir uma linha. A ponta mais fina deve ser pressionada sobre o tecido até que você possa atravessar o tecido com toda a agulha e parte da linha. Você repete a operação no sentido inverso. Você passa a linha e a agulha pelos orifícios do botão e recomeça o ciclo. Se nada sair do controle, se você tiver colocado o botão no local exato, você deve obter sucesso. Então, o senhor quer que eu conserte a camisa agora? Não. Agora nós estamos atrasados, não adianta mais. Obrigado. A lei do menor esforço é que rege o mundo. É preciso manter as pessoas em permanente tensão. Na década de 60, a família de Maria Alice fabricava roupas. A mãe de Josilene trabalhava quase de graça como empregada doméstica na casa da mãe de Maria Alice, pois o emprego de seu marido dependia do pai de Maria Alice. O pai de Josilene trabalhava quase de graça como operário na fábrica do pai de Maria Alice, pois o emprego de sua mulher dependia da mãe de Maria Alice. 20 e poucos anos depois, o irmão de Josilene, o Valdir, viria a trabalhar quase de graça como cozinheiro do restaurante do amigo de Maria Alice. A Josilene viria a trabalhar quase de graça como empregada doméstica na casa da Maria Alice e Carlos. Oh,
A que serve, então, depois de adulta, se fantasiar de ouro e prata e desfilar em uma rua fechada, quase como um curral, ladeada por camarotes onde continuam a estar seus senhores. O que resta para Josilene são alguns segundos de glória, o suficiente para sentir e se convencer de que a dominação é importante. Não porque ela gosta de ser dominada, mas por uma cumplicidade diante do prazer de dominar. A esperança de um dia poder ser de alguma forma senhor faz com que seja suportável a dominação. A Josilene é empregada, mas não é por isso que ela é burra. Conheço ela desde pequena. Eu não estou dizendo que a culpa é só dos empregados. É todo um modelo de organização instaurado. Todo ele voltado para um único objetivo, que é o de gerar confusão suficiente para que não se possa fazer mais nada. Nós nos equilibramos no meio termo perfeito do ócio. Se fizer menos bagunça, ainda dá para trabalhar. Se fizer bagunça demais, começa a dar trabalho fazer bagunça. O que eu acho é que a imobilidade gerada pela confusão, pela bagunça, é o que nos possibilita nossa principal atividade, que é o trambique. E você não é trambiqueiro. No Brasil, qualquer um é trambiqueiro. Todo mundo é trambiqueiro. Quem não é trambiqueiro morre de fome. Eu não tenho culpa se as leis, se o governo, se tudo foi construído para institucionalizar o trambique. Agora, eu sou obrigado, por lei, a pagar quilos de impostos. Se eu, por acaso, procuro não pagá-los, me escondendo exatamente atrás dessa bagunça que não fui eu que criei, chamou a mim de trambiqueiro. Alice, meu tataravô fazia isso. Todo mundo faz isso. É uma questão de sobrevivência. Passa por cima, pô! Tá aberto pra mim! Para, Carlos! Tá aberto pra mim! Gente que me critica. Quero ver o que os outros fazem. Tirei essa moçadinha toda aí da rua, rapaz. Tô falando de dignidade, tá me entendendo? Arrumei um emprego digno pra todos eles. A gente vai viajar muito, fazer muito show, ganhar muito dinheiro. O senhor acha que isso é ruim, não é? O senhor acha que isso é ruim? Que eles vão longe, rapaz! Por que não tentar levar eles pra Nova York? Levar eles pra fora! O Brasil realmente tem muito que mostrar, viu? Você não acha? Explorar a miséria como atração turística deve ser, no mínimo, perigoso. Assim, a miséria, ao invés de ser um problema, passa a ser desejável, lucrativa. Se a criança não tem educação, você dá uma lata para ela bater. Melhor do que deixá-las na rua para serem exterminadas.
Estamos progredindo da seleção natural da rua para a seleção do mercado. Bora, rapaz. Abre a perna. Bora. Bora, rapaz. Você. Bora. Deixa eu ver tua carinha. Bora. Fica direito. Fica direito. Tá com a perninha doente, é? É. Bora. Bora, rapaz. Qual é o teu nome? Bruno. Bruno, é? É tu que é o Bruninho, né? Hein? Hein? Tu que é o Bruninho? E você? Qual é o teu nome? Hein? Qual é o teu nome, rapaz? Meu Deus! Teco, levanta, Teco, levanta! Bora! Quietinho! E você? Qual é o teu nome? Qual é o teu nome? Hein? Pachecão? Cadê o bagulho, rapaz? Pachecão? Pachecão? É! Levanta, levanta, levanta! Agora, levanta! Tu coxa, tu coxa lá! E de frente! Agora, pra lá! Bora, mané! Fica de frente, pô! Fica de frente, rapaz! O brasileiro é um homem cordial, que age com o coração. Mas é a miscigenação que nos eleva a uma condição diferenciada do resto do mundo. É por isso que nós precisamos mostrar a cara que é nossa, a cara do Brasil, a força de uma sociedade fundada na mistura de raças. A fusão é legal, a diversidade é importante. Essa tem que ser a nossa bandeira. O Brasil talvez seja o laboratório do futuro, da pós-modernidade, porque o futuro do mundo é exatamente o que o Brasil já vive hoje. Essa profusão de culturas, realidades e raças sem fronteiras. É por isso que esse livro do Alfredo Burr é um desacato. Não só essa imagem multirracial que nos torna diferentes do resto do mundo, mas também uma afronta a esta vitalidade que nos torna brasileiros unidos numa só nação. Talvez seja por isso que nós, cariocas, que compreendemos bem esse comportamento do brasileiro, tenhamos o papel de garantir a identidade nacional. Esse nosso comportamento que preserva o país unido até os dias de hoje. Dá bola pra dona Amanda. Ela é um saco. Adora ser patroa. Precisa ver outro dia como ela ficou feliz só de não pagar hora extra pra ninguém. O seu Luiz dá as ordens, aí ela exagera, só pra parecer que as ordens são dela. Tem gente que recebe esse do seu Luiz. Né, Ceará? Sabe qual é o problema do Ceará? O pessoal do bairro dele diz que ser chefe de cozinha é coisa de viado. Aquela gente tem inveja de eu ter me dado bem na vida. Como chefe de cozinha ou como viado? Tá no mesmo. O importante na vida é fracassar, né? Adam. Dá licença. Você é sempre o último garçom a se vestir. Eu já falei pra você botar essas flores nas mesas. E olha só. Eu não tô aqui pra ficar tomando conta de garçomzinho irresponsável. Ah, vocês complicam demais. Contradição social é mera questão de estilo.
se num país como o nosso fosse chique, fazer uma só refeição por dia ao invés de três, a contradição social cairia, porque a diferença entre aquele que não tem nada para comer e o que come bastante baixaria de três refeições para uma. Lá vem você com o seu cinismo, né, Luiz? É melhor do que lutar contra a fome pela cidadania. Olha a revolução, né? Você sabe muito bem que eu sou contra quem só fala. E você sabe muito bem também que eu acho que quem tem um filho já tem que fazer alguma coisa por esse país. Marielle, você se sente tão boazinha porque você não briga com o office boy, porque você trata ele bem. Se você fosse realmente boazinha, não pagava um salário mínimo de 100 dólares pro cara se matar de trabalhar e se esborrachar de moto pela cidade. Você acha melhor tratar mal? Dar chicotada, botar corrente? Marielle, eu vou falar numa linguagem que você entenda. Escravo é valor de uso. Office boy é valor de troca. Mas é um mero fetiche de uma mercadoria como outra qualquer. Não é? Entra. Ah, senta ali, como é que tá? Tá bom. Dá uma olhadinha no nosso álbum. Seu filho vai morar aqui. É uma casa de 5 quartos, longe da cidade, tem piscina. A família é super bem estruturada, você não vai ter com o que se preocupar. Eu tô sabendo, dona. Esse daqui já é o terceiro que eu dou. O pai é advogado. Já adotaram 2 crianças. É um ótimo negócio. É, eu não tenho como cuidar, sabe? Não tenho trabalho fixo. Mas e a senhora, quando é que tá pagando? $2.000. Preciso. Finalmente. Bom apetite, Raquel. Acho que absurdo. Espero meia hora. O senhor se engana com o meu prato e agora a comida vem fria. Mas fiz uma pequena confusão na hora de trazer os pratos, é só. Escolhemos um bom restaurante porque queríamos ser bem atendidas. E olha no que deu. Aliás, eu não vi esse tratamento em nenhuma outra mesa. Isso só pode ser discriminação. Mas eu já estou acostumada. O senhor sabia que discriminação é crime? Eu espero realmente que o senhor não esteja me tratando desse jeito. Só que eu sou negra. Perdão, minha senhora. Mas a senhora está errando na escolha do carrasco. Eu não sou português. Eu sou descendente de poloneses. E na minha terra, os perseguidos eram os judeus. Como? Mas o que é que o senhor tem contra os judeus? No mínimo, o senhor devia assumir a culpa pelos seus atos. Culpa de quê, minha senhora? De não ser português ou de não ser judeu? Senhoras, por favor, não vamos nos exaltar. Acho que podemos resolver essa situação de forma civilizada. Mas isso é um absurdo! O senhor está insinuando que nós não somos civilizadas. Como é que o senhor pode manter um garçom como este aqui dentro? Cortesia. Eu não tive culpa, entendeu? Eu não tive culpa. Você vai com um carro numa direção, agora vem outro carro em cima de você, o que você faz? Ah, eu não tive culpa absolutamente nenhuma, tá entendendo? Não tive absolutamente culpa nenhuma, entendeu? Oh, meu Deus. Vai vindo com o carro, aí vem outro carro, aí moleque se atira na frente do carro. Você quer que eu faça o quê? O quê? Ah? Eu não tive culpa nenhuma, não! Ai, meu Deus! Eu não tive... Não.
Não dá pra ter uma vida decente nesse aperto. Só se acreditar muito no trabalho. Mas nem assim. Porque se você é obrigado a ficar nesse enrosco 3 horas por dia pra ir e pra voltar do trabalho, não dá pra acreditar que a sua vida é decente. Mas tanto faz. Porque de qualquer jeito você tem que fingir que não entende porque se fode. Fingir que não entende, todo mundo finge. Senão todo mundo seria obrigado a fazer uma revolução. Mas pode ser que o mais importante, então, seja essa sensação coletiva de sofrimento. Como se o importante fosse ser vítima a qualquer preço. O interessante é que todo mundo se fode junto. Mas na hora de reclamar, a coisa fica individual. Aí o melhor que o patrão tem a fazer é tratar mal, é claro. Assim o trabalhador vai pegar o ônibus lotado quando for voltar para casa e vai sofrer mais ainda. Já que eu vou me fuder mais cedo ou mais tarde, prefiro fazer isso por conta própria. Porque eu não tenho intenção nenhuma de ser vítima. Pelo menos, se eu fodo tudo por conta própria, o patrão se fode junto, o que é bom. Porque ele é o único que tem alguma coisa a perder. Mas parece que ninguém gosta muito dessa ideia. Olha aí, meu pé. O pessoal gosta mesmo é de se fuder na mão dos outros. Vamos logo com essa merda! É foda, amigo. Paulista é foda. É, depende. Tem que saber como tratar. Oh, deixa a mulher parada aí no meio da rua. Vamos ver o que que acontece. Deixa ela achando que é poderosa. É que quando a polícia chegar, você se faz de coitado. Aí vamos ver o que acontece. Vai por mim, meu. A senhora vai ficar aí ou tem que passar por cima? Qual é o problema? Qual é o problema? Tá... Marido, a senhora sabe que a senhora tá aqui, o senhor tá vendo que o meu carro morreu? Hein? É burro! Saber como tratar? Ah, vai se fuder, minha senhora. Sai daí! Tira o carro do meio! O senhor não tá vendo que o carro morreu? Ou o senhor quer descer aqui pra me ajudar ou vai querer brigar comigo? Vai querer brigar comigo agora? E se você encostar um dedo em mim, eu te ponho preso e acabo com a tua vidinha vagabunda de nordestino burro! É por isso que esse país não vai pra frente. A gente tem que aguentar nordestino. Não tá vendo, imbecil? Não tá vendo? Burro! Ignorante! Idiota! Meu carro morreu! Isso, isso! Olha, gente, que bumbum gostoso, saboroso! Olha esse aqui! Abra a boca! É royal! Olha, meninas! Eu vou trazer pra vocês o candidato de número 3. Olha que delícia! Número 3! Candidato de número 3. Olha, gente, o bumbum parece um apartamento. Eu tô passada. E agora mais um candidato pro bumbum do mês. Eu quero muitos aplausos e gritos para o candidato de número 4. Aguardem. Olha que delícia. Olha o bumbum. E olha a carinha, não tem cara de soldadinho de chumbo? E o bumbum, gente, até canta parabéns, parabéns pra você. Meninas, mas não é verdade? Só se faz. Tem que saber como fazer. Não precisa trepar de verdade. Tem que relaxar e enganar. Tu tem que passar por fudir, Eduardo. Aqui em São Paulo não tem emprego. Eles estão numa boa, você não. E o pior é que nós é que temos que comer. Não é verdade? Se tu quiser dar a bunda, tenta achar um cara bem gordo. Assim a barriga atrapalha e o pau não entra inteiro. E lembrando a vocês que só falta um candidato, hein? Segundo. Vocês já escolheram o seu?
Se tu for comer, os quartos são lá em cima. Tem vídeo de mulher pro pau ficar duro. Pra não dar nada errado. É gêmeo, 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 gêmeo. Diz que já gozou. Eles é que demoram muito. E atenção, senhoras e senhoras, para entregar o troféu do vencedor do Bumbum do Mês, ele, o único a vencer duas vezes o concurso, o maravilhoso Jair! Peraí, pra terminar o assunto. Quando tiver aquela mancha ali, ó. Não vai. Oi. Você nunca goza? Com viado? Nunca. E aos sábados, noite do blackout, aonde você. Fingimento até na putaria? Bom, pode até ser. O trabalho dignifica, mas o fingimento glorifica. Eu, sinceramente, prefiro terrorismo. Oi, Vinícius. Oi. Ó. Ele tem comido bem? Oi, Carlinha. Chegou agora, dona Amanda. Ai, que linda! Qual é o nome dela? Paula. Paula? Oi, Paulinha. Oi, Paulinha. Ela é levinha, né? É, precisa engordar um pouquinho, né? É, fez todos os exames, fezes, urina, sangue. Tudo perfeito. Que ótimo. Você tá prontinha, Paulinha? Você tá prontinha? Você tá prontinha? Oh, menina linda. Mas se quiséssemos inventar uma outra profissão para Amanda, não chegaria nem a ser uma mentira. Da mesma forma que não foi uma mentira inventar o seu passado bucólico. Nós estamos instalados nessa casa faz 2 meses. Vamos entrar que aí eu mostro pra você tudo detalhadamente. Ana, minha assistente. Bom dia. Por exemplo, esses aqui acabaram de chegar, mas eu praticamente já tenho emprego fechado pra eles. E qual é a sua posição em relação à utilização comercial da imagem dos índios? Aqui nós só damos condições aos povos indígenas de se inserirem dignamente no mercado de trabalho. Eu não acho justo culpar essa iniciativa pelo simples fato que a concorrência com os negros nos obriga a tomar o espaço deles na televisão. Bom, o que ninguém comenta é que o movimento negro tem feito pressão para que eles não ocupem somente papéis subalternos nas novelas, que em si é uma postura muito digna. Mas aí que entra a questão do mercado, porque se sobra espaço, vem um outro grupo e ocupa, certo? E é verdade que existe um banco holandês por trás desse empreendimento? Eu acho que sempre é hora de alguém se declarar responsável por esses fatos. Porque veja bem, se os europeus conseguiram acabar com quase 90% da população indígena, é justo que eles compensem isso de alguma forma. Há quem diga que já é tarde demais para isso. Pode ser. Mas se a gente não fizer alguma coisa agora, que eles estão vivos, aí sim vai ser tarde demais. E
E aí, tudo bem? Como é que foi de viagem? Foi bem, foi bem. Vamos que estão esperando. Você trouxe os rins? O que é que você acha? Cada um por si, Deus por todos. E se formos bons cristãos, nem Deus vai interferir. Deu para entender, não deu? Entender o quê? Você não vai à igreja? Vou, mas o que tem uma coisa a ver com a outra? Isto é a receita cristã de que eu te falava. Cague sempre fora de casa, ame o pai e mate-o, entupa o planeta de gente e devore o que sobrar. Também como é que Deus vai interferir? Deus só foi todo-poderoso quando ele criou as coisas. Depois que já estava tudo construído, o todo-poderoso passa a ser o homem, é claro. Afinal, sua vida é fundada sobre o desastre, sobre a destruição de qualquer coisa que não foi ele próprio que construiu. Mas o homem não destrói porque é mau. Ele destrói porque não consegue fazer de outro jeito. Ele é tão adaptado à destruição que se ele destruísse sem respeitar nenhuma regra, ele acabaria se auto-aniquilando. E no fundo, nem as regras conseguem conter a destruição. Elas só servem para transformar a destruição em espetáculo para aqueles que detêm o poder. Poder que nada mais é do que o prazer que sente quem pode dizer o que deve ser destruído. O prazer de fingir que essa destruição funciona e que é construtiva.
pensando que por lei é obrigatório ter cinto de segurança aqui atrás também, não tem. Vou lhe pedir um favor, eu gostaria que você dirigisse devagar, tá bom? Por gentileza. Ah, vamos pro centro ali, pra Santa Luzia. Santa Luzia? Isso, devagarzinho, tá, amigo? Ela tá te pedindo que realmente tem um problema com velocidade, eu me sinto mal, tá? Por gentileza. Quer dizer, eu acho que eu já tô entendendo. Você só vai mais devagar se eu começar a passar mal o estômago, né? Você vai montar aqui, aí vai lhe dar prejuízo, vai sujar seu carro. Aí o senhor... Agora, solidariedade nenhuma, né, amigo? É ruim, hein? Pelo amor de Deus. Amigo, não é sinal. Amigo... Sabe pra que foi inventado esse sinal de três cores? Isso não é objeto de decoração, não. Você faz uma coisa dessa na Europa, o senhor perde o direito de ter carro de motorista, sabe disso? É, reclama do Brasil. Então, se joga lixo na rua, depois não sabe que sua rua larga todo ano, né? Sua casa fica inundada. É. Reclama da prefeitura. Menino, que se fizesse um bueiro do tamanho do elefante, você ia acabar jogando os móveis no esgoto, sei lá. Agora, solidariedade... Nem pedindo, né, meu amigo? Qual é, meu irmão? Qual é a parada, cumpadre? Tá reclamando, Zé Guimbó? Tô andando rápido? Na Europa é melhor? É melhor! Tá bom, não fode, pô! Ô, sinal, amigo! Ô, sinal! Chega de cavalinho. Agora eu quero um cachorrinho. Para, Osvaldo! Não, Osvaldo! Para! Maria Alice, a senhora não ia voltar só amanhã? Que merda é essa? Cadê o Gabriel? Ele tá na casa de um amigo. A senhora não lembra? Ele ficou enchendo o saco, a senhora deixou ele ir. Olha, dona Maria Alice, ia arrumar tudo, a senhora não ia nem perceber. Eu vim aqui na cama da senhora com o Osvaldo, porque eu sempre tive vontade de fazer que nem a senhora faz com o seu Carlos no sábado, que a senhora pega a fita de vidro e fica deitada aí na cama. Eu quero ver se eu me vou fora daqui, depois a gente resolve isso. A dona Maria Alice, eu sempre fiz tudo que a senhora mandou. E olha, eu trabalho aqui, não foi pra sacanear, não, viu? Adianta explicar, sua faca. A minha já tá feita. Encosta aí, dona. Para com isso, encosta aí. Para com isso. Se chamar a polícia, mata a senhora. Josilene! Josilene, tira esse homem daqui, Josilene! Tira esse homem daqui, depois a gente resolve isso, não vai ter polícia nenhuma. Eu trabalho aqui porque a gente é amiga, a gente foi criada junta desde pequena. Eu até fiz um doce pra senhora e pro senhor Osvaldo. Cala a boca, mandei, cala a boca, porra! Encosta aí, dona! Josilene, escuta o que eu tô mandando, leva esse homem pra fora daqui! A senhora tá maluca? O homem tá quase abrindo a cabeça, o senhor puxa e você fica aí dando ordens. Só sabe mandar. Tá pensando que é melhor que eu, é? Você tá certo, Osvaldo, abre logo o bucho dessa vaca! Fica quieta, a senhora é filha da puta, sempre foi! Eu prefiro o doutor Carlos, que pelo menos assume. A senhora nem percebe que é. Pastor, vem embora. Vem comigo. Vem comigo, porra. Bora, me larga. Me larga, porra. Eu tô falando pra você, me larga. Me larga, porra. Me larga, porra.
Que horas são, meu filho? Tô sem relógio, mãe. E aquele relógio à prova d'água que teu pai te deu pra usar na praia? Eu tenho medo que me roubem, dá licença? Que bobagem, Gabriel. Aquele menino ali tem um relógio. Vai lá e pergunta que horas são. Ah, mãe, não... Por favor, Gabriel. Oh, quantas horas, hein? Agora, sem gracinha. Passa o tênis. Passa o tênis. Bora, rápido, rápido. Bora, rapaz, bora. Bora logo, bora. Isso, isso, bora, bora, bora. Agora rala peito, rala peito. Segura ele aí! Segura ele aí! Pessoal! Pessoal! Segue agora! Diz que a caridade não é revolucionária. Para mim não tem problema nenhum ser caridosa. O problema é essa tendência neoliberal de achar que a grande revolução do mundo é não fazer nada. Tolerar a desigualdade. Bobagem. O Estado tem que ter o seu papel. Ele tem que dar crack para as crianças de rua. Já que elas vão morrer mesmo de frio, de umidade, de coceira, que seja com felicidade, completamente entorpecidas. Você acha mesmo que pode virar garçom de primeiro mundo em poucos dias?
Primeiro mundo não é coisa pra mim, não. Primeiro mundo é coisa pra patrão e não pra empregado. Não adianta vir com esse péssimo número de submissão pra cima de mim, não, hein? Agora o senhor me deixou sem opção. Porque se eu tentar ser humilde, o senhor não vai acreditar. E se eu não tentar, aí vai ser pior, né? Mas que rapaz mais inteligente! É mesmo um desperdício você ser garçom. É, o senhor tá falando isso pra me despedir ou pra me elogiar? Não se preocupe. Eu sempre dou uma segunda chance. Minha mãe falava que a gente sempre deve dar uma segunda chance. Sua mãe... Sua mãe não vai se arrepender. Ela nunca se arrependeu. Ela dizia que despedir não tem graça. Divertido é humilhar. Briguei. O senhor deveria ficar feliz. Tem um empregado tão dedicado que chega a essa hora no trabalho. Entra. Não acredito. Você não vai querer trepar comigo? Uhum. Ou você só trepa com seus baianinhos? Agora você me desapontou. Tão inteligente quanto preconceituoso, é? Ou você acha que só porque tem esses lindos olhos azuis é melhor do que os outros? De novo? Vai cuidar dessa perna, amigo. Aqui no ambulatório. Jerônimo, já acertei com você. Dá o fora.
favor. O senhor poderia me informar se há algum voo para hoje? Não tem não, senhor. E caminhão? Tem algum caminhão previsto aí? Só tem uma estrada por aqui. E a ponte já quebrou faz uma semana. E minha perna? O que eu faço com a minha perna, hein? O que é que o senhor faz com a sua perna? O problema é seu, não é culpa minha. Vai cuidar dessa perna podre. Mas não é possível que não exista alguma coisa pra sair daqui. Sandro, vê se o caminhão chegou. Olha, doutor, o senhor fique sabendo de uma coisa. É época de queimada e não dá pra levantar voo. O senhor já devia de saber que as coisas funcionam assim por aqui. E o senhor não vai fazer nada? Não, não vou fazer nada. Agora o senhor me dá licença que eu tenho mais o que fazer. Vai caindo fora, vai. Cai fora. A realidade não interessa às pessoas. Não adianta mostrar nada de real para elas. Elas sempre vão encarar tudo como ficção. Para que perder tempo interpretando a realidade para as pessoas entenderem? Só para fingir que eu entendo melhor? Melhor só registrar os fatos e deixar a interpretação para depois. Assim, pelo menos, posso fingir cada vez de uma forma. Cada vez arrumar a realidade de um jeito, de acordo com o poder do momento. Ou nunca interpretar o que seria perfeito. Registrar os fatos. Nada mais. Registrar os fatos. Nada mais. Adam, vai embora daqui, Adam. Vai embora daqui, rapaz. Tu vai rolar pra tu e pra gente. Vai embora. Tá querendo dar uma de colega agora, é? O que é isso? Olha aqui, não tem nada a ver com isso não, viu? Ele veio aí bater na porta de trás. Eu vou chamar a polícia. Para com isso. Você não trabalha mais nesse restaurante. Olha, eu vou chamar a polícia. Você se retira ou chama a polícia. Se você quer fazer alguma coisa, vamos fazer de forma civilizada. Civilizada? Por que você não vai lá dentro cuidar dos seus clientes, hein? Das suas grávidas. Lamento, mas não é hoje que você vai conseguir me incomodar. Sabe que eu achei que eu queria mesmo era te incomodar? Mas assim eu não ia conseguir nada. A única coisa que eu ia conseguir era provar que você estava certo. Lembra? Que o divertido é humilhar. Então você pode ir embora porque já está incomodando. Eu despedi você porque você não trabalhava direito. Nada pessoal.
Não, não quero nada, não. Sabe o que eu queria? Que você sacaneasse com o meu patrão aqui. É, cara. Ele me sacaneou. E você, como um bom empregado, tinha que sacanear ele. Porque quando o teu patrão te sacanear, você vai poder contar comigo pra gente fuder com ele. Você não tá entendendo? Não tá entendendo? Você nunca foi sacaneado pelo seu patrão? Claro que foi. Tá cheio de patrão aqui. Você nunca pensou nisso? Ô, você já pensou nisso? Vocês tinham que aproveitar! Vocês aí! Vocês já foram sacaneados pelo patrão? E o que é que a gente faz com eles? A gente ganha o pão dele com o suor do teu rosto, hein? Me deixa me relacionar com as pessoas. Eu errei. Não é violência. Não é violência. É terror. É bem diferente. Você não tem que estar sendo patético. Eu? Patético? Mas eu pensei que você ia gostar de eu abrir mão da violência. Ô, pessoal! Não é a violência que assusta. A violência é fácil de ser controlada. Entendeu? O que precisa é detonar, é explodir, é aterrorizar. Entendeu? Deixar os patrões com medo. É isso que precisa. Se é filha da puta, tem que viver com medo. Entendeu? Entenderam? Entendeu. O meu patrão não precisa saber se vai se fuder hoje ou se vai se fuder amanhã. O que ele precisa é viver com a certeza de que vai se fuder. É ou não é? Aliás, pessoal, é o seguinte, antes que eu me esqueça, esse é o meu patrão sacana. Olha lá! O primeiro mundo, vieram rápido. Licença, boa tarde. Boa tarde. Foi o senhor que começou essa confusão aqui? Não, foi o meu patrão. Ele me comeu e depois me despediu. Mas já tá tudo certo. Por favor, nos acompanhe. Opa. Ô, Luiz! Luiz! Humilhar não basta! Tem que acabar de vez! De vez! Ai, meu Deus, é ele outra vez. Que problema que eu fui arranjar. Calma! Olha aqui. Chega, hein? Bico calado, hein? Calma, eu colaboro. Para, sua bicha. Cadê a grana? Fala! Fala, bichona. Cadê a grana? É a grana, pô. Fala! Cadê a grana? Vamos lá. Como é que abre isso? Bora, velho! Vai lá! É difícil. E o cara se cagou todo, meu. Tá, hein?
É, ele também é de Curitiba. Você não tem jeito mesmo, né, Luiz? E aquele outro lá, como chama? Adam. Mandei embora. Devia ter mandado matar. Vocês sabem que eu voltei a desenvolver aquele projeto para vender extratos vegetais? É, só que dessa vez eu quero atacar o mercado americano. Lá eles são muito mais solidários a esse tipo de iniciativa, né? Quem sabe vocês não podem me visitar em Nova York. A gente há de convir que eles estão bem à frente no que diz respeito à preservação das minorias, não é? Lá a violência é mais civilizada. Acho que eu também vou para Nova York. Apesar de achar que o país está melhorando, eu entendo seu ressentimento, Luiz. Não é ressentimento, é uma questão de sanidade mental. Você está me colocando nesse papel porque eu falei em ir para Nova York, mas eu acho que o ressentimento é de vocês por ficarem aqui. E quem foi que te disse que a gente quer ir? Você não está entendendo nada, Luiz. Cada um entende os fatos do jeito que pode. Se vocês vão ficar aqui, tenham a dignidade de assumir o ressentimento de quem oprime, não de quem é oprimido. Isso? O que você pensa que é pra falar? Mas que é isso? Com licença. Vocês me dão licença que eu tenho que tratar um assunto com o professor Alfredo. Com licença. Então, professor, precisando inteirar o orçamento mais uma vez? Você sabe, escrever livros não enche o bolso de ninguém. Desta vez são os rins. O contato vai te encontrar em Porto Alegre. Aqui nessa parte estão todos os testes de compatibilidade. O paciente é filhinho de um engenheiro rico lá da cidade. Agora eu preciso que esse material chegue amanhã bem cedo. Pode ficar tranquila. Por acaso alguma vez eu falhei na entrega? Um ninja no Nova York. Quê? Ninja no Nova York. Ele tá propondo que a gente faça um brinde a Nova York. A Nova York. Meu Deus! Mas o que foi que aconteceu? Ai, meu Deus! A culpa não é minha! A culpa não é minha! Eu não estava na contramão. Eu estava dentro da velocidade permitida. Meu carro é novo. Não tem nenhum problema de freio. É proibido atravessar a rua fora da faixa de pedestre. E aqui tem faixa de pedestre? Tem. Não tem faixa de pedestre. Esta é a lei. Eu conheço a lei. Eu respeito a lei. Se as crianças não conseguem entender as leis, elas devem ficar junto de seus pais. Mas se os pais não conseguem ficar junto dos filhos, as leis devem punir estes pais relapsos. E não a mim, que respeito a lei. Ha! Agora, se as crianças não têm pais, o que eu posso fazer? Eu não tenho culpa. A culpa não é minha. O fato é que eu tenho um compromisso. E eu já estou atrasada. E eu não estou pretendendo me atrasar nesse compromisso só porque eu sou legalista, só porque eu cumpro as leis. Ah!
filho, a mamãe vai ler uma oração pra você, tá? Pra que você dorme em paz, viu, filho? O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Se nada me faltará, não há de me faltar paz, tranquilidade, né? Carinho da mamãe, carinho do Senhor, entendeu? Porque o Espírito Santo, ele está ao teu redor, ao teu lado, para te guardar, filhinho. Se o Senhor é meu pastor e nada me faltará, meu filho, é claro que não vai te faltar nenhum pão. É claro que não vai te faltar nenhum prato de comidinha para você, porque o papai não vai deixar faltar. Viu, filho? O orgulho da mamãe é de nós ser pobre, entendeu? E é toda a felicidade da mamãe é de nós ser pobre, entendeu? Porque no coração mesmo, eu me sinto rica, porque eu tenho um filho maravilhoso. A mamãe ensina você assim, não mexer em nada dos outros. Se derem para você, você pega. Mas se não der, filho, a mamãe quer que você seja criado assim. Vamos ser um pobre, mas um pobre honesto, entendeu? Você vai ser um grande homem, a mamãe espera.